Olá, meus amigos, um grande abraço a todos. Muito obrigado por você estar junto com a gente novamente aqui na Coluna Drone. Agradecer para você que é inscrito no nosso canal, você que deixa seu like, você que curte os nossos vídeos, enviando nossos vídeos também nos grupos de WhatsApp, nas redes sociais. Muito obrigado. Moçada, é o seguinte, ó. O vídeo de hoje é uma continuação daquele vídeo que a gente falava sobre de como a gente aprende, assim, dá umas dicas, né, de como a gente pode comprar drones usados, né, dicas de como você avaliar a compra de drones usados aí na internet, em aplicativos e tudo mais, tá bom? Então eu dividi o vídeo em duas partes. Se você não assistiu a primeira parte, é fundamental que você assista aquela primeira, porque afinal de contas tem informações muito úteis para você que está interessado em comprar um drone, mas a graninha está curta. Então assiste aquele primeiro e também assiste esse aqui, que vale muito a pena, que esse aqui você vai, a gente vai mostrar um pouco sobre como você pode, o que você avalia aí na hora da compra de drones, por exemplo, como F450, TBS, um pouquinho de rádio, um pouquinho também, a gente vai falar um pouquinho sobre óculos FPV e, claro, drones premium, né? São drones que são bem mais caros. Esses têm uma dica que é extremamente importante, que vale muito a pena, porque ela mexe também com, além com a questão do dinheiro, mas também com a questão da segurança na hora da compra do seu equipamento. Ok? E eu tô falando segurança pessoal, tá bom? Então vale a pena você acompanhar. Aproveita e deixa agora mesmo o seu like aqui para poder ajudar nosso canal a crescer cada vez mais. Se você não é inscrito, aproveite e se inscreva agora, porque também nós vamos fazer, de acordo com o like de vocês, nós vamos fazer também um vídeo, se vocês quiserem, claro, através do like, um vídeo falando também para aqueles que têm interesse de vender os seus equipamentos. Quais são as dicas que a gente pode dar na hora de vender o equipamento? Então, curte drones, então aproveita aqui o vídeo da Coluna Drone, que você vai aprender bastante. Se liga aí na coluna. Bastante semelhante aos drones, esses são os drones em relação aí a como você pode avaliar, começar a aprender a avaliar a compra desses drones, são a classe dos drones home builds. Esse tipo de drone aqui, são drones que você monta ele do jeito que você quiser, com os equipamentos que você quiser, tá? E com o acabamento que você quiser, tá? Então lembre-se, quanto maior, melhor o acabamento, não fica tanto fio assim solto lá dentro, igual eu tô aqui com a minha TBS cover, né? Quanto mais esmero o cara usar, mais ele vai cobrar e mais você vai ficar mais tranquilo na hora da sua compra, tá bom? Uma coisa que é interessante você tá verificando aqui, no caso da TBS, o tipo de transmissor do TBS, não, dessa classe de drones, é o tipo de transmissor que ele está usando, tá? A antena do GPS que ele está usando e a controladora. Claro, os motores também, lógico, e a controladora. No caso aqui eu estou usando uma NASA Lite. Tá, a primeira versão, né? Além disso, também, pessoal, se o seu vendedor está oferecendo a opção de mandar mais hélices para você, porque no caso desse drone aqui, pessoal, tem que vir hélice, tá? Procura trocar uma ideia. Se o cara não quiser mandar hélices reservas aqui para você, procure pedir aí, fazer aí, pedir uma chorar um descontinho para que você consiga, com esse desconto, comprar hélice aqui para sua TBS ou então para o seu drone feito em casa, tá bom? Esses drones aqui, como o F450, a TBS, o F550 e tantos outros, eles são mais difíceis de acontecer um acidente, mas pode, então dá aquela olhadinha, verifica se tem algum tipo de risco, verifica se, por exemplo, a hélice. Geralmente, pessoal, um drone que já capotou, já caiu e capotou, da mesma forma que eu mostrei no outro droninho, aqui o spinner tá arriscado, ou então a carcaça do motor, você dá aquela olhadinha, ó. Tá vendo esse motor aqui, ó? Ele tá bem novinho, você não vê marca nenhuma de risco, tá bom? A mesma coisa acontece que eu falei lá no Racer, você vê que os rolamentos, eles não estão com indícios de queima, né? Com aquela parte mais pretinha aqui, queimadinha aqui dentro, né? Tá bem brilhosa, né? Então, você vê também
a rigidez do drone, você vê que, por exemplo, nesse caso aqui, esse frame aqui é uma porcaria, né? Mas pelo menos eu procurei manter a rigidez dele, né? Você vê assim, quando você já vê na foto, já bato o olho assim, vejo na foto lá do drone que tá com muita rebarba aqui, ou então com calço aqui, né? Tipo assim, não tá bem encaixadinho. Você vê que não tá bem encaixado, procure fugir desse tipo de drone. Isso aí você vai ter problema. Se tá mal encaixado é porque tá mal montado. Beleza? Então, outra coisa também, pessoal, é em relação a ESCs, tá bom? Verifica qual é o ESC usado. Opte por esse tipo de ESC aqui, no mínimo ESCs Opto, tá bom? Para não influenciar o GPS do seu drone que é feito em casa, tá bom? Verifica também a questão da bateria. Esses drones aqui, geralmente os caras vendem sem a bateria. Você tem que prover a sua bateria, tá? Vê se você tem bateria para eles, ou então providencie a sua bateria, tá bom? E aqui, no caso, o receptor. Qual é o tipo de receptor que ele está utilizando, tá bom? Verifica, procure evitar receptores turnage, receptores antigos, né? Como é que eu posso saber como é que o receptor é antigo ou não? Entre no site da Banggood, tem aqui os links aqui embaixo, você pode entrar nesses links aqui embaixo, você lá dentro, você coloca lá, receptor FR Sky. Aí vai ter lá um monte de receptor, verifica se são parecidos ou equivalentes a eles, né? Se for muito antigo, é ruim, porque se de repente queimar aquele receptor, ou então de repente você precisa trocar, você quer usar um outro rádio, vai ficar um receptor, você vai ter que trocar o receptor, entendeu? Todos esses detalhezinhos aqui é interessante você estar verificando. E claro, a câmera usada, nesse caso aqui eu estou usando uma câmera bem pebinha, tá bom? Então não adianta eu ficar pedindo muito dinheiro usando, né, uma câmera que me custou aí R$60, né? Sendo que uma câmera, só uma câmera boa aí, uma Rankin da vida, você vai pagar R$130, a partir de R$130, tá bom? A partir, beleza? E os motores, é claro, verificar também a qualidade dos motores. Ó, Racer Star, motor de excelente qualidade. Fuja daqueles motorzinhos amarelinhos, né? Amarelinhos que a gente vê na AliExpress, né? Que você vê o conjunto de motor e ESC. Motor e ESC, você paga em quatro motores e quatro ESCs, você paga aí R$100. Fuja disso, tá? Então você vê lá o drone, pega, viu o drone, tá com intenção de comprar, verificou lá qual é o motor, entra lá no site da Banggood, verifica mais ou menos qual é a classe desse motor, qual o preço desse motor, tá? Porque não existe almoço grátis. Produto muito barato, né? O drone muito barato é porque também o cara usou produtos ou peças muito baratas, beleza? Rádios. Rádios, você tem que verificar o que no caso do rádio? O que eu geralmente verifico? Claro, eu verifico se o rádio, ele é a quantidade de canais do rádio. Qual é o tipo de gimbal utilizado? O ideal é que seja gimbals do tipo Hall Sensor, tá bom? Hall Sensor, esses gimbals são mais precisos e mais duradouros, tá? Quer dizer, precisos não, mas mais duradouros, ok? Verificar no caso do rádio, verificar se, por exemplo, mais uma vez, da mesma forma que drones, se tem se tá muito riscado, se nas fotos lá você vê que ele sofreu alguma avaria, se tá quebrado aqui, geralmente rádio muito vagabundinho quebra na região aqui próximo da fixação aqui dos parafusos, tá? Outra coisa, rádio, procure aí comprar rádio que seja com baterias, né? E não pilhas, tá? Porque pilha gasta muito, bateria é melhor, que você pode recarregar, você pode trocar a bateria por uma lipo, por exemplo, tá bom? Então, eu procuro adquirir produtos que tenha, rádios que tenha bateria, tá? Ah, mas o cara tá vendendo que não tem bateria, então geralmente ele vai reduzir um pouquinho esse valor, tá bom?
não espere muita coisa, mas pelo menos um pouquinho vai reduzir por função em questão aí de ser a bateria, tá bom? Às vezes, pessoal, o rádio ele até vem com bateria, mas o aspecto em geral do rádio não está tão bom assim, né? Então, às vezes, vale mais a pena. Eu vou adquirir um rádio com pilha, mas eu vejo que o rádio está bem cuidado, está bem... Ó, tá vendo? Ó, tá bem bonitinho, tá bem cuidado. Você vê que até aqui, ó, aqui geralmente você vê o quanto que o rádio já está usado. Se aqui ele está áspero, está cheio de risco aqui, ele está cheio de risco aqui embaixo, ó. Tá vendo, ó, você, que é onde a gente apoia ele no chão, tá vendo, ó, ou na bancada, tá vendo, o rádio está bem conservadinho, tá? E procure aí adquirir rádios que estejam mais modernos, né, evitar aí os Turns 9X, TH9X, né, que são radiolinks mais antigos, né, que são esse tipo de rádios, acabam dificultando você a comprar receptor mais barato, tá bom? Então procura marcas, comprar marcas de rádios usados como FR Sky, Fly Sky, isso para drones, né? Para aeromodelos, Graupner, Futaba, Spectrum e por aí vai, tá bom? No caso de óculos FPV, a dica permanece, não é? Procure adquirir seus óculos FPV com função diversity, né? Que são essa que tem duas anteninhas, né? E a função também de você poder gravar aqui o seu, os seus vídeos. É muito legal você ter um DVR acoplado, tá bom? No caso dos rádios, é interessante você ver aí se o rádio está bem conservado. Embora eu fiz essa adaptação aqui, que eu instalei uma bateria, uma lipo um pouco mais parruda, né? Mas verificar a qualidade aí do seu rádio em geral. Outra coisa também é o que o rádio oferece além das imagens, né? Do óculos, né? Rádio não, desculpa, óculos, tá? Você tem que verificar, eu não sei se esse aqui tá com a bateria já tá acabada, preciso trocar essa bateria aqui, tá? Mas você tem que verificar o quê? Se não tem nenhum tipo de trinca na tela do seu goggles, tá? Verificar também, geralmente eu tiro uma foto dele ligado, né, e mostrando alguma imagem para mostrar que não tem nenhum dead pixels ou então alguma região queimada de pixel aqui, beleza? Verifica isso, tá? Procure comprar um rádio que o cara tirou uma foto, ou então fez um vídeo mostrando o funcionamento aqui da tela, né, para poder você ver se tem alguma região manchada ou o LCD ou o AMOLED, sei lá, se ela está queimada ou vazada, beleza? Então procura dar essa verificada. E o freon, ou melhor, a lente, não é? Você tem que verificar o quê? Se ela está translúcida, tá bom? Porque tem muitos casos de que o cara ele acaba riscando a lente, aí fica com um risco enorme e isso acaba prejudicando a qualidade do seu voo. Você fica mais cansado ao ver um risco na sua lente, acaba te prejudicando, tá bom? Então nesse caso aqui, ó, você vê que ele tá bem conservado, tá vendo? Beleza? Isso já é um goggles aí, um óculos que já tem aí um ano e meio quase, né? Beleza? Então, pessoal, é isso que você tem que verificar aqui no óculos. E aí depende muito daquilo que você... do qual tipo de óculos que você vai usar. São esses óculos aqui que são do tipo caixote e óculos do estilo Fat Shark e tudo mais, tá bom? Beleza? Então, óculos, verificar a qualidade em geral e também se vem algum... Ah, outra coisa. Verificar também se acompanha uma espuminha extra aqui onde você coloca o seu rosto, tá? Isso aqui a gente tem que trocar com regularidade, tá? Porque isso aqui, por causa do calor, o suor, vai ter que trocar, beleza? Finalmente chegamos aos nossos drones, que aqui na coluna drone nós usamos o termo drones premium, que são drones com valor agregado maior, tá bom? E que você tem esses aqui que vocês têm que tomar mais cuidado na hora de você adquirir esse produto. Primeiro cuidado: quando você for comprar esse produto, verifica se o vendedor, ele, no caso de do
especialmente aí da, quando você vai comprar de uma pessoa que venda via OLX, né, ou então via e-mail, ou então combine com você via WhatsApp, verifica se o vendedor, é meio difícil, eu sei, mas verificar se de repente o vendedor, ele dá a opção de entrega em mãos, tá bom? Por quê? Porque na hora, por ter um valor agregado maior, o que, que a galera faz, né? Alguns espertalhões fazem, infelizmente. Eles passam a conta bancária para você, você envia o valor pro fulano, e aí esse fulano não manda o drone para você. Ou então quando ele envia, para poder gerar um código rastreio, você ficar felizão e tudo mais, esse drone simplesmente, quando você abre o drone, não tem nada lá dentro, tá? Então, pessoal, esse aí tem um cuidado muito grande. Eu geralmente faço quando eu vou comprar um drone ou então um equipamento mais caro, tá bom? Eu pergunto se o cara dá a opção de entrega em mãos. Quando o cara fala que sim, eu posso fazer a entrega em mãos, ou então eu posso oferecer para você, se por exemplo o cara mora, vamos supor, lá em Brasília, e eu não posso ir até lá, ele fala assim, né, que inclusive eu faço com os drones que eu vendo. Eu posso entregar em mãos, né? Eu prefiro entregar em mãos para você ou então para uma pessoa que você conheça aqui na região onde eu moro, né? Apenas apresentando o RG e eu entrego o drone. Beleza? É isso que eu faço, tá bom? E sempre deu certo, e é por isso que as pessoas confiam nesse caso, não é? Porque sabe que o cara, se o cara falar, ah não, eu só faço envios, desconfie, tá bom? Beleza? Desconfia por quê? Porque às vezes você faz a transferência do depósito bancário e o cidadão simplesmente não envia o equipamento para você. Certinho então, pessoal? Então, verifica se o cara, ele se opõe a entregar em mãos, tá bom? Outra coisa também que é muito interessante, isso aí é fundamental para qualquer coisa que você comprar. Cuidado com produtos com preço exageradamente abaixo da média, tá? Se o drone não tiver nenhum problema, né? Você vê lá que o drone, não, o cara fala, não tem problema nenhum, tá novinho, zerado, né? Igual um dia eu fui com um amigo meu, um parceiro meu, a gente foi ver lá um Phantom 4, o cara chegou na hora de vender o drone pra, que a gente foi ver, né? Falando, ah, que eu falei pra ele, a gente só vai comprar se a gente puder ir aí, ver o drone, receber em mãos. Aí ele falou, não, tudo bem, a gente se encontra aí no estádio de Itaquera, não sei o que, beleza. Aí quando eu fui pedir lá pra eu ver o drone, aí eu perguntei, qual que é o valor mesmo do drone? Aí o cara falou assim, me vê aí, 2.000 aí, tá bom. Gente, a gente sabe que um Phantom 4 não custa R$2.000, né? Um Phantom 4 no mínimo é R$4.000, por aí, né? Se não, do jeito que tava lá, que tava zero, pessoal, zerado. Muito provavelmente, né? Você, olha, desconfie. Tá demasiadamente barato, desconfie, tá bom? Como é que outro indício que você tem que desconfiar? Você pede um descontinho pro cara e o cara dá um descontão. Geralmente um cara que tem zelo pela máquina dele, quando ele dá um desconto, ele dá um desconto assim de R$50, R$100, chorando R$100, tá bom? Mais ou menos nessa faixa, tá bom? Outra coisa também que você tem que verificar. Vai comprar o drone, aí o cara falou, não, eu tenho a opção de entregar em mãos, te dou a opção, não sei o que, pra mostrar que o cara é legal, né? Que o cara faz essas coisas certinhas, não sei o que, pá. Aí chega lá, você pergunta, cadê o carregador? O cara não tem carregador. Cadê o cabo que OTG, ou então os cabos do drone? Não tem. Cadê as hélices reservas? Não tem. Pessoal, o cara faz isso, o cara fala isso, né? Pode desconfiar que o drone é roubado, tá bom? Desconfie. Porque se um cara comprou um drone, ele fala que ele tem um drone, comprou um drone, não usa muito, e ele fala assim, não uso muito, vou vender meu drone. Aí você pergunta, o cara não tem o carregador, o cara não tem as hélices reserva, o cara não tem os manuais, o cara não tem a caixa, não tem nada. O cara tem o drone,
a bateria e o rádio. Muito, mas muito provavelmente esse cara roubou esse drone de alguém, tá bom? Roubou como? O cara tava voando, aí e furtou, então roubou esse drone de alguém, beleza? E aí entra aquela história, que o cara, por ele ter roubado, ele pede lá R$2.000, como eu encontrei uma vez no OLX, o cara querendo vender um Mavic 2, pagando, oferecendo aí querendo dar R$1.500 no Mavic 2. Gente, pelo amor de Deus, onde um Mavic 2 custa R$1.500, né? E estado de zero, igual ele estava falando, é estado de novo, tá bom? Tomem cuidado. Vamos evitar. E isso, só tem gente que compra. Ele só faz isso, ele vende porque tem gente que compra, tá? Então, se você compra, você tá colaborando para que fica vendendo aí drone. Vendendo drone que foi roubado ou que foi furtado, tá bom? Então, pessoal, vamos ter cuidado nesse aspecto. Certinho, então, pessoal. Outra coisa importantíssima, presta bem atenção, tá? Você vai comprar o seu drone, oferecer, o cara falou que faz a entrega, né? Tem cara que vai fazer a entrega em mãos, né? Com pagamento em espécie, muito cuidado. O cara, por isso que é interessante você comprar de gente que você conhece, tá, pessoal? É difícil, eu sei, mas é interessante. Por quê? O cara simplesmente marca com você de você estar no local, às vezes até público, né? Um metrô, um shopping, alguma coisa assim. Aí você chega lá. Eles, na verdade, aquelas imagens, aquele anúncio dele é roubada, não existe. Ele só vai lá pra quê? Pra te roubar, roubar o seu dinheiro, tá? Por quê? Ele sabe que você tá indo lá com um dinheirinho em espécie. Chega lá na hora que vai, que fala assim: e aí, tudo bem? Conhece? Me passa aí esses 2, 3, 4, 5 mil reais que você tem aí no bolso, tá? Muito cuidado, viu, pessoal? Isso aí vale para qualquer coisa. É por isso que quem já comprou drones, drones e equipamentos como câmera mais caras comigo, sabe que eu sempre faço isso em uma delegacia ou então ali próximo aí de um batalhão da Polícia Militar, tá bom? Porque qualquer novidade, nós estamos ao lado de uma delegacia ou de um batalhão da Polícia Militar, tá bom? Toma cuidado com isso, tá, pessoal? Não vai vamos ali na rua, dentro do carro, não sei o quê. Não faça isso, tá bom? Preserve a sua vida, preserve a grana que você está levando em cash, beleza? Vamos falar sobre aspectos de aqui do drone. Pessoal, é o seguinte, ó. O que você tem que olhar aqui no drone vale para as outras coisas também, tá? Esse drone aqui, por exemplo, uma coisa que é interessante você estar verificando é a questão, por exemplo, do aspecto geral do drone, tá? Nesse caso aqui, pessoal, uma coisa que você tem que ter muita atenção é se o drone sofreu alguma queda, beleza? Queda. Então, como é que eu vejo se o drone sofreu alguma queda? Além de riscos que possam estar ocorrendo, eu não sei se dá para ver aqui, pessoal, mas o meu drone aqui, o Mi Drone, esse aqui é um valente, esse aqui voa bastante, voa muito bem, muito obrigado, e ele voa bastante, mas ele tá todo sujinho aqui em cima, tá? Eu não costumo ficar limpando aqui em cima, mas, né? Pode limpar com água pura aí, sem problema. Mas eu particularmente eu costumo guardar ele do jeito que ele tá aqui. Eu não dobro ele, não tiro o gimbal de jeito nenhum. O gimbal tá aqui desde quando esse drone chegou aqui pra mim, há 2 anos atrás. Mais de 2 anos. É, 2 anos fez agora. Então, pessoal, é o seguinte. Como é que eu posso verificar se o cara falou que não teve nenhuma queda e teve quedas? É fácil. Além de riscos que você vai ver aqui na Shell, você também pode ver... geralmente quando o drone cai ou quando bate, fica marca no motor, tá? Da mesma forma que o drone racer, fica marcas no motor. Outra coisa, a questão também do pretinho, do queimadinho lá dentro do motor também, tá, pessoal? Você tem que verificar se tá riscado o motor. Olha, queda, o drone sofreu queda, vai ficar marca no motor, tá?
E aí o cara não vai trocar, vai trocar um motor, né, se ele está funcionando, né? Então, outra coisa, quando o drone cai e não quebra a hélice, a hélice ela fica meio torta. Você olha assim, né? Você olha assim a hélice e a hélice ela tá meia, você vê que ela tá meia torta, meio arqueada. Geralmente isso é uma denúncia, né? Denuncia que o drone sofreu uma queda. Outra coisa, o cara tem lá, por exemplo, no caso do Midrone, se não me falha a memória, são 2 sets de hélice, então são 8 hélices. Aí o cara só tem 6 hélices. Se o cara falou que nunca teve nenhum problema, por que que tá faltando a hélice? Aí você conversa lá para saber o motivo aí que aconteceu da hélice ter perdido essa hélice, tá? Não significa 100% que é uma queda, mas ajuda, né? Riscou também o motor tá batidinho, né? Trem de pouso batido, aí você vê lá a hélice faltando, opa, então ocorreu alguma coisa com esse drone, tá? Então você vai linkando, vai juntando as peças e te ajuda a você perceber que aconteceu alguma coisa ali com o drone. Outra coisa que você também tem que olhar nesses casos desses drones aqui, pessoal, além da questão do motor, que eu já falei que é do queimadinho de motor que pode acontecer, é o seguinte: esses drones aqui são drones muito pesados, tá? No caso do Midrone, então, nem se fala. Verifica se existe marca de trinca aqui aqui nessa região aqui do motor, tá? Quando existe marcas de trinca, pessoal, cuidado que a shell já tá condenada. Você tem que trocar essa shell, tá? E se ela tá trincado aqui, geralmente próximo aqui dos parafusos ou aqui na base aqui dos braços, alguma coisa tá acontecendo com esse drone. Geralmente a hélice está desbalanceada, ou teve uma queda mesmo, tá? Então você tem que verificar se existe algum tipo de trinca, né, em cada um dos motores, tá bom? Beleza? Mais uma coisa que é interessante você adquirir drones com quem manja, com quem entende drones, com quem fala de drones, quem produz material sobre drones, é o seguinte: gimbal, todo mundo sabe, pessoal, que gimbal é uma peça extremamente sensível, tá bom? Se é extremamente sensível, tem pessoas que não conhecem de drones, compram o drone, acham uma beleza, e aí depois de passa um tempo quer vender o drone para poder ganhar dinheiro ou tem sei lá o que. Só que o cara não tem aquele cuidado com o equipamento, então ele fica com o quê? Eu já vi, por exemplo, cara que pega o drone tá ligado, né, o gimbal tá assim igual tá aqui, aí ele fica mexendo assim no gimbal assim enquanto o gimbal tá ligado. Isso acaba com o gimbal, tá? Por isso que quando quem manja de drone sabe, a gente nem toca nisso aqui, tá? Para evitar aí realmente você dar algum problema no gimbal, tá bom? Então você tem que tomar cuidado com isso aqui, porque uma vez ficar brincando com isso aqui não é brinquedo não, tá, pessoal? Isso aqui é uma peça extremamente sensível, beleza? Então evita aí. Por isso que é bom você estar adquirindo um produto de quem conhece. Porque quem conhece sabe que a gente nem toca nisso aqui, tá? Você vê que o gimbal está montado desde quando o drone chegou. Beleza? Outra coisa, é claro, que você tem que verificar é isso aqui, ó. É a bateria, né? Verificar a quantidade... A quantidade de ciclos que a sua bateria tem, né? A quantidade de ciclos que ela já possui, né? Não adianta nada você ter uma bateria que tem aí 6 meses de fabricação e tá com 50, 60 ciclos. E esse tipo de informação é muito difícil de você conseguir, de alguém conseguir alterar, né? Porque vai mostrar no aplicativo lá do seu drone, né, do aplicativo que você usa para você voar o drone. Então realmente vai ficar muito difícil mesmo você conseguir tirar esse tipo de informação de lá. Outra coisa, no caso, eu não tô recordando se no caso da FIMI ou do Midrone isso aparece, mas no caso da DJI, não me falha a memória,
aparece a informação quando tem a bateria sofreu um undercharge, né? Ou seja, a bateria ela ficou abaixo da carga mínima, né? O que vai fazer com que a bateria não funcione, vai prejudicar a bateria, que vai chegar em pouquíssimo tempo, ela não vai mais funcionar, você vai ter que trocar. Ou então, quando você ela sofre, por exemplo, um superaquecimento, tá? No caso, um overheating, você vai ver lá as informações lá no aplicativo. É por isso que quando você vai comprar um drone, e você vai comprar um drone e receber esse drone em mãos, peça para fazer um voo com o seu drone, tá? Com o seu novo drone. Peça para fazer um voo de teste. E claro, na hora que você for abrir lá o aplicativo, dá uma olhadinha lá na parte de bateria, a saúde da bateria, porque afinal de contas uma bateria é caro, tá? E inclusive eu vendi a minha outra bateria, tava novinha, tinha uns 20 ciclos mais ou menos. Eu vendi para um cara e eu, na hora de vender, eu coloquei a bateria aqui no drone para mostrar para ele quantas cargas tinha e se tinha sofrido algum tipo de informação, algum tipo de ou undercharge, ou então um overheat, quando você voa com a bateria acima da temperatura limite, tá bom? Também dá aquela olhadinha, verifica se as células da bateria, elas estão congruentes ali em relação às suas cargas. Um pouquinho acima, um pouquinho abaixo entre elas, assim, a voltagem, ok. Não pode acontecer, por exemplo, a bateria está com 3,85 em 3 e uma está com 3,3. Ou 3,1, por exemplo, ou 2, né? Então tem que estar mais ou menos ali na mesma linha. Mas outro detalhe importante que você tem que estar verificando é, claro, o rádio, né? Mais uma vez eu volto a frisar, se você puder pedir para o cara fazer um voo de teste, né? É muito bacana, por quê? Para poder você ver se de repente o gimbal está desarmando, se está com algum problema na lente aqui do gimbal, e isso você só vai conseguir ver é fazendo um voo. Não precisa fazer um voo longo, não. Faz um voozinho ali, pertinho de vocês mesmo, né? Igual eu fiz com o Spark. O cliente vai ficar muito mais satisfeito, né? E você vai ficar muito mais tranquilo, né? Porque você viu que realmente o drone tá voando, você viu o drone transmitindo as imagens, tá bom? Então isso vai ajudar bastante. Não esquece também de perguntar o que vai vir junto com o drone. Então não esquece que tem que vir carregador, tem que vir hélice reserva, cabos, se vier cabos e tudo mais. Ah, não, eu tenho aqui eu não tenho duas hélices quebraram, por exemplo. O cara falou que duas hélices quebrou. Então dá uma choradinha de preço, que isso aí geralmente pode acontecer. Não significa que aconteceu uma queda necessariamente, mas pode acontecer. Caso ocorra, né, você viu que as outras coisas tá tudo ok, né, não tem nenhuma marca, tudo mais, mas a hélice quebrou, pede aí um descontinho, tá bom? Então, moçada, o vídeo ficou muito comprido, eu sei, mas essas informações, como eu falei, pode significar grana, dinheiro, tá? Então vale muito a pena você seguir esses conselhozinhos para você fazer uma compra com qualidade, beleza? Então não esquece, pessoal, manda esse vídeo aqui para os seus amigos aí, pessoal do grupo, né? A gente vê poucos vídeos nesse aspecto, então manda para o pessoal também para poder todo mundo aprender aí a adquirir produtos com qualidade, gastando um pouquinho menos, mas comprando aí e ficando muito feliz com seus equipamentos, para que não se transforme o seu divertimento numa frustração, beleza? Aqui embaixo no vídeo, então, por favor, se inscreva aqui embaixo e ajude a Coluna Drone a crescer cada vez mais e mais, tá bom? Curte drones, gosta do assunto, se inscreva na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo aqui para vocês e a gente se vê no próximo vídeo.